mano. Em uma noite dessas ele apareceu no meu sonho com um ar diferente. Parecia estar contente com seu novo lar, com seu novo lar. Que pena que ele se foi a uma outra noite dessas. Quando eu me lembro dessa noite o sentimento se quebra. Quando a notícia chegou lá em casa, todo chorável simplesmente, com nó na garganta, uma sede de vingança. Ei, aplica vingança, o pecado é o medo da morte. A morte é a vingança que de surpresa dá o bote. E ele foi um entre mil que naquela noite levou um bote da vida. É triste pra família, mas eu no seu lugar não me culparia, pois agindo assim não ajudaria em nada. E na sua casa alguém precisa de um incentivo. É com você, amigo, é com você, amigo. Eu sei que não é fácil, mas temos que nos acostumar e não nos culpar dos fatos ocorridos. Contrariar o destino, além do mais, há muito tempo que ele partiu desse mundo. Flutuava no escuro e que Deus o tenha em um bom lugar. E aonde quer que ele esteja, eu espero que ele esteja com a paz que eu sempre sonhei. Jogada macabra, a noite passava e a saudade das pessoas provocam as lágrimas. Me fala, me fala, me fala. Por que tem que ser assim? Me fala, me fala, me fala. Essa fase da vida, todo mundo tem que passar, porque a morte faz parte da vida e eu facilitei a minha, e o destino não me escolheu pro bote. E as perguntas que me faço se referem a você. Eu não entendo porque você opinou por esse lado da vida. Sua família chora a sua morte, a saudade bate forte, o destino te escolheu pro bote. É foda a saudade, cara. Às vezes na madrugada me lembro das baladas, das ideias, do rastro de lágrimas que corriam de preocupação. Deu um com o outro e conviver dos nossos outros irmãos. Você se lembra, cara? E as nossas ideias somente em mágoas passadas e os conselhos que você me dava por ter vivido tal experiência. Não lhe cabia esse tipo de convivência. Por isso o motivo da sua morte pra mim não foi convincente. Usou demais o nariz e a boca e se esqueceu da mente. Infelizmente, naquela madrugada, você no canto da sala, a sua hora chegava, a morte se aproximava e de nós para sempre ela o levava. Viagem é viagem, pra muitos o crack é uma viagem, mas pro consciência humana não, e pra aqueles que são conscientes também não. Mas ele era um irmão meu.